A ação Dia D do Trabalhador, que aconteceu no residencial Albino Soeiro, zona rural de São Luís, proporcionou diversos serviços à população. Estou aqui com a Flávia, que está tirando sua carteira de trabalho pela primeira vez. Você acha importante esse serviço na sua comunidade? Muito importante, porque primeiro para mim, que é a minha primeira vez, uma coisa importante que eles estão fazendo, entendeu? Muito bom. Foi bom, principalmente para mim, que tenho 8 meninos. Já fiz um exame ali, já vou receber, já vou fazer outro aqui. E hoje já estou recebendo já na hora. Descentralizar, né? Tirar a secretaria lá e levar para os locais mais carentes, né? E aí o governador também deu toda a estrutura para a gente está fazendo essas ações nos bairros. As comunidades estão agradecendo muito, porque é um trabalho que ajuda muitos. Não ajuda só um, ajuda todos.